E hoje o mercado imobiliário está aqui no grupo Versatile JF para conversar um pouco com o Fábio e com o Juliano a respeito desse momento do mercado imobiliário aqui na nossa região. Gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao nosso programa. Eu vou começar com o Juliano e vou perguntar para o Juliano. Como que hoje a Versatile avalia a situação do mercado imobiliário aqui na nossa região? Porque muita gente fala em crescimento, muita gente fala em boom, muitas empresas, muitas construções, mas não é nada fácil manter esse crescimento. Como é que está hoje o mercado para quem busca investir nessa área da construção civil aqui em Itapema, Juliano? Hoje, dentro do Estado, a gente pode, sem dúvida nenhuma, dizer que nós somos o pontinho luminoso, a estrela brilhante aqui. É, depois desse, dessa mudança, do, nós tivemos o plano diretor, que realmente é, liberando a altura dos empreendimentos, é, e com essa nova gestão que vem botando a, a cidade no, realmente em destaque no estado, é, com todas essas obras. E também a própria pandemia acabou impulsionando um pouco a, a, a nossa região, só procurando um ativo mais sólido para investir. Exatamente, eu falo de repente, ah, falo por conta da pandemia porque uh, Itapema ficou ainda mais conhecida, com muitos turistas acabavam viajando para fora do país, então acabaram se direcionando para nossa região, uh, vieram conhecer mais o estado de Santa Catarina, nosso litoral, e a nossa região realmente ela está se destacando e essa necessidade também de querer viver mais e mais rápido, ou seja. Uh, aquele planejamento que a pessoa tinha para daqui a cinco anos adquirir o um imóvel na praia, então todo mundo acabou antecipando. A gente teve no, na, na semana passada a divulgação dos números do IBGE, que colocaram o Itapema como o segundo maior crescimento de Santa Catarina, crescimento populacional, dois ponto, mais de 2,7%, se eu não me engano, o número correto relacionado a Itapema. Muita gente vindo para cá. Mas as construtoras e os empreendimentos eles estão hoje adaptados às principais tecnologias do mercado e estão construindo com eficiência. Isso também está atraindo muita gente, né, O público que vem para o nosso litoral é um público exigente, é um público do Brasil inteiro, digo, do mundo todo, né? Então o padrão de construção e o padrão de infraestrutura aqui, o nosso, ou melhor, não o nosso município, mas a nossa região aqui, é, adotou realmente é um padrão altíssimo, né? Construtoras aqui hoje constroem um padrão realmente que eu vejo em poucos lugares do mundo. Não porque a gente é diferente ou, ou, ou anda tão na frente, mas é porque a gente obedece o que o mercado pede. O cliente, na verdade, exige isso e a gente rema nessa direção. A gente a gente vê Balneário Camboriú uma luta às vezes para ocupar espaço, né? Porque o espaço de Balneário Camburu é diferente do espaço de Itapema. E os prédios cada vez mais altos. Aqui a gente caminha para ter prédios altos também? Com certeza. O Juliano acabou de frisar, né, que o plano diretor, o plano diretor daqui mudou, né, com a autoorganeroso agora. Mas tem mais espaço aqui. Ah, é, eh Camburu é o segundo menor município do estado em território, né? Nós é, nossa extensão territorial é muito maior. Então com certeza a longo prazo nós seremos muito, eu acredito que, muito maiores do que Balneário Camboriú. Então, pelo afastamento que a gente tem da orla, eu acredito que aqui a gente, sem a gente tomar o descuido que Balneário tomou é, de ter aqueles arranha-céus é, na, na, na orla, né? na beira da praia, né? a gente vai obedecer o cone de sombreamento que aqui foi instituído. A gente também vai ter prédios tão ou mais altos que que Balneário e Camboriú. Soube que a, o Grupo Versatili tem clientes de é, pelo menos 21 países. Né? Muita gente interessada no crescimento, no desenvolvimento de Itapema. Vocês vão continuar focando nesses clientes? E que tipo de grandes empreendimentos vocês pretendem construir ou estão construindo agora? Então, a questão desses clientes de 21 países é. Uma forma bem clara é que, para ver como nós estamos realmente em destaque dentro do, do país hoje. a é, Questão dos nossos empreendimentos, do nosso foco é tanto o bairro quanto a zona 1. Nós focamos desde o cliente que está chegando. A né? Zona 1, para quem não entende, é, o, é a praia, né? É a parte, a quadramar, vamos quadramar. dizer assim. Então nós temos empreendimentos hoje. É, acabamos de, de fechar um, um, um projeto. Que o prédio vai ter no mínimo 42 andares, uma obra totalmente diferenciada. Ainda estamos tá, ainda terminando os projetos antes de apresentar. É, e também no bairro, nós estamos lançando alguma coisa. Já estamos com dois contratos assinados: de, dos home clubs, grandes empreendimentos. É, vamos dizer assim: a obra menor, eu acho que, se eu não me engano, são 125 mil metros de obra. Em relação ao, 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 ao bairro Morretes e aquela região, o que, que vocês pretendem, o que, que vocês estão projetando para lá? Então, na verdade, dentro do bairro Morretes, dentro dessa categoria do, do fim social, acho que nós fomos o pioneiro. A primeira obra é, com 60 apartamentos ou mais foi a nossa. Então, realmente, é, como eu falei antes, nós enxergamos essa lacuna, essa carência que o mercado tinha. É, e acabamos fomentando lá. É um local muito bom para o primeiro investimento. É um bairro que está crescendo totalmente fora da curva. É, a valorização lá tem sido realmente é, muito diferenciada. Inclusive, eu acredito que ela está impulsionando muito o um município. Vocês fizeram um grande evento recente aqui reunindo os corretores. Foi próximo ou foi no dia do corretor? Se no no dia do corretor, como é que como é que é a relação de vocês com os corretores e a importância dos corretores para o trabalho de vocês? Na verdade, o corretor é o nosso cliente, né? É o nosso primeiro cliente, né? Uma pessoa que pega um pedaço de papel, coloca debaixo do braço e nos leva para o mundo inteiro, é o meu consegue prim... vender? É o meu primeiro cliente, ele que acredita de verdade na nossa história, é que carrega eu e o debaixo do braço, ele acredita num pedaço de papel, carrega a gente para todo lugar. Eu e o Juliano nunca fomos nesses 21 países visitar os clientes que nós temos lá. O corretor nos levou até lá, então a gente fez simples, a gente no dia 27, o último agora. A gente nada mais, é, nada menos, é, a gente é, realizou, o, o rendeu, na verdade, Homenagens, uma homenagem ao, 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 ao profissional que faz tudo, na verdade, acontecer, que é o corretor de imóveis, que não só nós, né? mas a Constituição Civil deve praticamente 99% do que acontece aqui. Ao corretor de imóveis. E, esse, e, esse, e essa profissão do, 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 do corretor de imóveis que a gente precisa valorizar, ela está cada vez mais se profissionalizando, né? E está cada vez mais tecnológica, mais, mais perto das empresas. Porque também se eles não acompanharem o que as construtoras e as empresas fazem, né? Eles também não vão conseguir levar o ganha-pão para casa. Gente, obrigado por terem recebido o, o Visor Notícias aqui, a equipe do Mercado Imobiliário SC. A gente volta para o estúdio.